aí, Cronos, voltei! Nesse vídeo, peço que estou trazendo aqui mais um episódio da série Minecraft de Férias, dessa vez aqui com o TT. Fala aí, TT! Fala aí, galera! Aqui é o Authentic, junto também com a maninha, a Bia. Sim, galera, estamos aqui com a Bi. Fala aí, Bi. Oi, gente, galera, a Bi também está aqui conosco jogando. E lembrando que se você quiser participar, que nem a Bi, né, basta você me seguir lá no Twitter, no Instagram ou no meu Snapchat. Eu vou estar todos os links aqui na descrição do vídeo. Quando eu for gravar, eu, TT, todo mundo que tá na série, a gente vai e avisa por lá, principalmente no Twitter. Então fica ligadinho, porque a gente avisa por lá. Mas e aí, Bi, tudo bem com você? Ai, caramba. É, galera, a série Minecraft de Férias, ela é formada mais por vocês do que pela gente, velho. Caramba. Sim, sim, não, vocês estão muito empolgados. Caraca, a gente já tá morrendo. Eu não tô, morrendo, mano, já, eu não consigo bater. Vai, não dá, não dá, desisto, velho. Desisto de matar o esqueleto. Vai. Mano, vou na picaretada. Ih, matei. Ah, moleque. Cronos, a gente, nós precisamos urgentemente de iluminação aqui, velho. Não, sim. Ah, eu tenho tochas, eu acho, não sei. Deixa eu ver. Eu tenho carvão, tem que pegar madeira. Bi, você tem madeira, Bi? Aqui, eu tenho. Pega... aqui, Cronos. Você tem? Tô. Tenho graveto. Beleza. Não, eu tenho 4 madeiras, é, tô. Pode ser, então. Joga as madeirinhas aí. Opa. Ah, então, Bi, aproveita e pega uma madeira lá, faz uma... Aqui tem crafting table, só faz umas ferramentas pra você, então, que aí já começa bem maneirinho mesmo, né, pessoal? E, bom, galera, é o seguinte, eu e o Authentic aqui, a gente começou, galera, a nossa nova base, o nosso novo império. Então, deixa eu só fazer a tocha aqui, mano. Beleza, fiz as tochas aqui já... Ih, tá ficando de dia, graças a Deus. Nossa, a gente foi fazer tocha e já o dia amanheceu, é, né? É, mas é bom que a gente ilumina aqui. Tete, antes de você quebrar, explica pra galera o que é isso aqui, velho. Ah, tá. Então, galera, isso aqui foi o projeto que eu ensinei o pessoal de como esconder um baú por trás da parede, né? Deixa eu colocar aqui um bloco novamente aqui pra vocês verem, que é muito legal. Olha aqui, Cronos. Chega mais ou menos bem aqui onde eu tô. Ó, bem aqui, bem assim. Ok? Beleza. É assim. Deixa eu encontrar, tem que encontrar o ponto, sabe, o ponto secreto aqui, ó. Aqui, velho. Ó, tem um baú aqui atrás, pessoal, como vocês podem ver, ó. E dá pra abrir ele por trás das paredes, só é, você vir é tipo, mais é ou tipo menos um baú no secreto, meio, né? E mirar no cantinho dos blocos, só que esse mirar, eu ainda tenho que ver onde é o lugar certinho. Pode ser madeira refinada, Bi. Então, galera, o Authentic fez esse não é uma trap, é tipo um baú secreto, né, mesmo? Peraí, eu vou conseguir abrir ele, pera, Cronos. Vai, só... então vai, eu tô... uma hora vai, galera. Eu confio em você. De tanto pessoal, o TT fez esse negócio aqui no vídeo dele, depois, se vocês quiserem ver, tá no vídeo dele aqui. E é o seguinte, pessoal, como vocês podem perceber... Aí, consegui, Cronos, aqui... ó, daqui, conseguiu? Ó. Tá vendo, ó, mas daqui onde... Vem nessa vai, distância clica, onde clica, eu tô. Clica aqui, aí, ó. Que eu vou ver. Ó, vou abrir por trás da parede. Nossa, tá mexendo. Agora não foi, quando grava não vai. Mas aí funciona, galera. O importante é tão secreto que nem o autêntico que fez tá conseguindo abrir, mas beleza. Galera, a gente tá meio que numas ruínas aqui, como vocês podem perceber. Mas isso aqui não é ruína, na verdade é o começo do nosso império. Aí, foi. Calma, deixa aberto. Pera aí. Agora acho que eu percebi como funciona, mano. Aí, agora pegou aqui. Agora. Moleque. Eu vou te ensinar como é que abre, velho. Como é que é? Você mira aqui, ó. Onde você tá vendo onde eu tô? Sabe, tá vendo as linhas aqui do... Ele já deu uma porrada na sua cara já. Tá vendo a linha do meio, véi? Tô. Mira mais ou menos na linha do meio da escada, tá vendo? Ok? Beleza, Agora clica lá na diagonal da escada, bem no cantaço, véi. Beleza, deixa eu ver. Eu vou mira conseguir. no meio. Não, skill. peraí. Daqui, ó, onde eu tô aqui, ó. Vem cá, vem pra trás, ó. Repete esse mesmo passo aqui que eu. Ó, olha bem no meio aqui, bem no meiaço mesmo. Uhum. Vai andando pra trás e depois beleza. Clica com o botão do meio, é tipo na quina da escada, velho. Deixa eu ver. Então, tô ó, mira aqui, no meio, anda pra trás, aqui. É lá na quinona da escada. Vai andando pra trás, anda pra trás. Andei vai pra e trás. Clica na quina. Mano, eu tenho um problema, eu não consigo. É, eu aqui não... eu consigo, ó, daqui, ó, de onde eu tô. Eu não... Ih, aqui, ó, cadê, ó, Bi. Toma com ele aqui, Bi. Ó, um pouquinho pra você. Como é que... Ah, peraí, vou dropar aqui. Então, eu dropei 5 cenouras pra você. Mas, galera, é o seguinte. Bom, aqui vai ser o começo do nosso império. Como vocês podem perceber, tem até falar aqui, ó. Império Crono Autêntico aqui. E a gente vai começar a construir aqui. A gente já começou a construir no vídeo do TT, mas ainda não acabamos. Então, ó, Bi e TT, já que a gente tá no nosso vídeo aqui agora, vamos dar procedimento aqui, então, dar uma melhorada, uma evoluída aqui no nosso império, então, pode ser? Bom, eu só preciso pegar a pedra, tá? Beleza. Bibi, você já fez as ferramentas pra você?
Só, eu vou pegar umas pedras aqui embaixo. Eu tava minerando aqui, pessoal. Fiz, tipo, já peguei muita pedra aqui mesmo, olha só como vocês podem perceber. Já peguei bastante. E ah, é o Cro, seguinte, mostra a vista daqui de cima, velho. A vista daqui é muito bonita, velho. Ah, e outra coisa também, eu tenho que te mostrar, Tente, que eu achei outra vila, cara. Que, nossa, tem água aqui, meu Deus do céu. Sério? Vamos lá, vem, Bi, vamos lá com a gente. Segue a gente pra vem lá. Vem cá, Bi, peraí, só vou sair aqui. Meu Deus. Ah, a Bi me deu as madeiras aqui mesmo. Meu Deus, cara. Eu não consigo sair daqui, tem uma água, peraí. Espera que beleza. Nós vamos te salvar, tá feio, tá feio. Ô, Bi, vem cá, Bi e TT, eu vou te mostrar aonde tem uma outra vila que acho que eu tô vendo, bem atrás do isso, da montanha, isso. Né? Eu até confundi, achei que era nossa, olha só, tem uma. Será que tem aquele baú lá, TT? Vamos lá dar uma olhada? Vamos lá explorar a vila, então vem cá, Bi. Deixa eles com aquela vila lá, né, Cronas? A nossa tá muito melhor, né, velho? Mano, olha só, pessoal, olha só, mas vamos ver aqui. Vamos roubar umas plantações aqui também. Caraca, velho. Vamos fazer aqui, tipo, sei lá, o nosso quintal? Não, é. A nossa vila. Ou algo que a gente possa sempre visitar, sabe? Sei lá, os nossos companheiros. Será que tem villagers aqui? Ixi, eu não sei. Será que tem aquela casinha, sabe? Aquela casinha do ferreiro? Ah, aquela tem os... É, não, acho que não tem a casa do ferreiro. Ixi. E os villagers que tinham aqui morreram? É, eu acho que... Essa vila aqui tá... Galera, tá com zika vírus aqui na vila, porque ela foi abandonada, cara. Não tem ninguém. Aquilo ali mais. É um templo do deserto? Cadê? Pera aí, quer ver se eu tô terminando de comer? Ah, deixa aqui embaixo? Eu... Não, acho que é só... É porque tem, ó, meio que formato. Não, é só um negócio de água, eu acho, uma mina. Não, não, isso aqui, ó. Ah, isso aqui é um poço. E olha isso aqui. Atrás? Ah, não, né, não. Não é não? Achei que era. Mas eu já vi em algum lugar por aqui um templo do deserto, mas eu não sei onde que tá. Mas beleza. Bom, vamos lá voltar lá então, Bi. Vamos lá, TT. Vamos pelo menos dar uma evoluídazinha básica no nosso império lá. Porque, mano, tipo assim, galera... não vai ser tão fácil construí-lo, porque a gente quer fazer uma coisa gigante, uma coisa muito fera mesmo, né? Cara, porque a gente não pode deixar barato, né? Tem que ter uma coisa, tem que ser os melhores do jogo, né não? Sim. Cronos, o que eu tô fazendo aqui já, pra nesse momento que a gente tá construindo o castelo, eu tô pegando cacto pra deixar em volta pra zumbis, esqueleto. Nossa, isso é bom. Não, e também na guerra é bom, porque vai que eles querem atacar o nosso castelo, velho. Aí, mano, já sabe. É, essa daqui é uma defesa mais pra os monstros do Minecraft, porque se eles querem os cactos... Aí nós sabemos que a gente já ganhamos a guerra já. Não, né? Se os caras... Galera, a gente faz uma trapzinha simples de cacto que os caras morrem. Aí, mano, nem precisa bater nos caras que eles já se matam sozinhos, né? Nossa, o difícil é pra subir aqui. A gente tem que fazer tipo uma escada depois. Cronos, depois a gente... Eu sei uma armadilha pra gente conseguir pegar zumbi village, velho. Bicho, sério? Ah, galera, o TT falou uma coisa muito legal. É que é... Como é que é, TT? Domesticar os villagers? Não, é o seguinte... O nosso castelo, como vocês podem ver, ele é no topo da montanha. Não tem, vamos ser moradores. Os moradores que tinham era daqui embaixo, mas a galera não tá mais aqui, a né? galera desfaleceu, geral... Zika vírus, né, velho? É, então o que, que nós vamos fazer, galera? Nós vamos povoar a nossa própria vila. A gente fala, tudo bem, mas nós vamos fazer do zero. E pra isso, o que, que nós vamos precisar, galera? Nós vamos ter que transformar, então, os zombie villagers em villagers. Então é meio complicado o processo, porque tem que fazer poção de fraqueza e também tem que fazer, Cronos, Golden Apple. Nossa. E assim a gente consegue transformar um zombie village em um village normal. Só que a gente tem que ir no Nether, vai dar um trabalho, mas vai ser legal, vai ser a saga da povoação, né? Não, vai ser muito fera, porque eu acho que tem como, tipo assim, você pegar... É, de repente, tem vários villagers que tem trabalhos específicos, né? Então a gente pode pegar um lá da sorte de vir um... Que ele faz plantação, aí ele mesmo cuida da plantação do nosso império, umas paradas assim, sabe? Vai ser muito fera, velho. Só que agora, no momento, o foco é fazer o quê? O castelo. Sim. Ó, já tô aqui. Eu já comecei até a fazer os muros aqui, já fiz um monte de coisa, só fazendo... Tem que pegar mais pedra, né? Bi, você tem pedra aí? Picareta? Ai, meu Deus, quebrei de novo aqui, tem água, velho. Não, nós só temos um problema de morar na montanha, velho. Diga. Subir, né? Subir nela, mano. Cara, é meia hora pra subir, a gente tem que fazer tipo uma escada rolante depois, né, velho? Nossa, o problema do Minecraft Pocket Edition é que eu olho pra parede e não vejo mais nada. Não, eu não consigo jogar, tipo assim, galera, agora que eu tô jogando aqui, eu tô começando a aprender, velho, mas nossa, eu teclado aqui, eu acho melhor, hein, velho? Nossa, eu sou muitos anos jogando no teclado, né, pessoal? Mas eu tentando escalar a montanha aqui até agora. Velho, mas o bom é que eu tô fazendo, ao mesmo tempo que eu pego pedra aqui, eu já faço tipo uns cômodos subterrâneos que a gente pode utilizar depois. No nosso império também, pra fazer alguma sala de baú, guardar alguma coisa, né? Bom, já peguei bastante. Já tô chegando. Beleza, eu tô aqui na minazinha. Olha que legal, uma montanha se interliga na outra. Eu e a Bi. Ah, a Bi falou pra colocar a tocha. Vou colocar aqui, Bi, pera aí.
Ó, coloca uma tocha aqui. Calma que eu tô chegando, galera. Tô chegando. Beleza, aí, Bi. Depois de anos, subi a montanha, eu vou lá e morro aqui. É, consegui. Beleza, ó. Aqui, ó, eu tô fazendo tipo assim. Eu acho que já vou demarcar a área que vai ser aqui do castelo. Você acha que... Qual tamanho tá bom? A gente não quer fazer uma coisa muito gigantesca, não, pessoal. É mais uma coisa compacta, só, né? Só pegar esse rio aqui, passar depois do rio e tá bom, né, velho? É, beleza. Então, eu vou passar aqui, então... A gente não quer fazer uma coisa muito gigante, porque a gente quer fazer um negócio mais compacto, que seja mais seguro e tal. É porque, galera, a questão é depois você construir. Tipo, uma coisa muito grande é da hora. Você fala, nossa, bota respeito. É. Só que construir... Ô, Cronos, tem que fazer as torres que eu fiz lá na frente. Beleza, aí também, é 3 de 3? Acho que sim, deixa eu só tirar essa árvore daqui. E eu vou replantar pra nossas madeiras aqui em cima não acabar, viu, mano? Não, é bom... tem que replantar, senão dá ruim. É esse tamanhozão todo aqui, velho? Deixa eu ver. Eu tô fazendo errado. É 3... É assim? É, agora... Não, você fez errado, ó, pera. Calma, você fez... Errou feio. Errei rude, caramba, hein? Ih, a Bia saiu. A Bia saiu. A Bia faleceu, velho. Pera aí, Bia, volta aí, Bia. Ó, a Bia tá aqui no Skype com a gente, pessoal. Vamos lá. Coloquei aqui... aqui, ó, Cronos, é só assim dar continuidade, tá vendo? Ah, beleza, então tá. Coloca aqui assim, aqui. Assim que você fez? Isso, boa. E agora a mesma coisa do outro lado também, que a gente vai fazer a segunda torre do nosso castelo. Aí, a Bia voltou. A Bia foi só tomar um cafezinho ali, agora já voltou, pessoal, tudo tranquilo. Aqui, Cronos, vem cá pra você ver a pequena armadilha que eu fiz pros monstros daqui, velho. Pros monstros ficarem entrando. Você fez aí já? Não, vou fazer aqui contigo. Ah, beleza, vai, faz aí então. Como é que vai ser? Ó, ela é muito simples, galera. Todo mundo, isso daqui é tipo... É o café com leite do Minecraft. Todo mundo sabe fazer isso, ó. Você coloca aqui... Aqui, só que só tenho dois cactos, mano. Se eu tivesse mais um, daria pra fazer melhor. Beleza. Quando agora a gente coloca os cactos aqui... Por que que não tá nascendo? Não tem... Aí, boa. Foi. Ué, não, acho que é porque... Você... Acho que assim, muito próximo não pode, não. Acho que é um de espaço. Ah, é porque tem a placa aqui, ó. Ou não, a placa não tá nesse bloco. Não, acho que é porque... Será que é esse? Ah, acho que é porque tem um bloco do lado aqui, ó. Quer ver? Tenta colocar aqui agora. Vou quebrar aqui. Vai, tenta colocar. Ah, okay. Viu? É por causa disso. É, então, porque quando os zumbis monstros forem entrar, Cronos, isso daqui vai nos proteger, sabe? Porque eles vão tomar dano logo da entrada. Beleza, coloca aí. Claro, a gente toma dano também, mas eles ficam presos e morrem, porque eles são burros, né? Beleza, coloca... Tem mais um pra colocar? Ah, tem dois só, né? Dois só, beleza, depois a gente vai pegar mais lá. A Bid tá pegando as pedras aqui. Mas, pessoal, bom, já deu pra vocês terem uma noção de como que tá ficando o nosso império aqui. Tá ficando de noite de novo e a gente já vai morrer. Então a gente vai começar aqui a construir. Galera, olha só como é que vai ficar o nosso império. Tá ficando fera mesmo, várias decorações aqui. Eu espero que vocês tenham curtido, galera. Lembrando que se você quiser participar, que nem a Bi... Bi, vem cá, Bi, sobe aqui. Sobe aqui pra se despedir com a gente. É só você me seguir lá no Twitter, no Instagram ou no meu Snapchat. Todos os links estão aqui na descrição do vídeo, porque quando eu for gravar, a gente vai avisar lá, beleza? Então, Bi, dá um tchau pra galera aí. Fala alguma coisa que você quiser falar. Opa! Ela já falou. Um momento. Like no daquele vídeo. Tapão no gostei, né, pessoal? Quer falar mais alguma coisa? Eita, olha! A Bi tá filósofa hoje, pessoal. Um beijo no coração. Então é isso aí, Authentic. Muito obrigado por ter participado aqui do vídeo, cara. Tamo junto, cara. Tamo junto. Você sabe que é tudo nosso. Até depois do fim? Até depois do fim, mais alguns 3 dias. Nossa, aí sim. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido. Deixa aquele like no vídeo, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo e... Tchau!